Olá, amigos otakus, vamos aqui comentar as principais notícias deste 27 de julho. Já há muito, muito, muito tempo que eu não fazia um vídeo destes a comentar as notícias. Vamos começar aqui a falar sobre o Vinland Saga 2, grande novidade do dia no seu Twitter oficial. O diretor de Vinland Saga, que nós já tivemos o privilégio de entrevistar aqui em exclusivo para o Otaku PT, muito acessível, este diretor, ele basicamente no seu Twitter escreveu: "O tempo passa muito rápido, neste ano a nossa equipa teve muitos problemas para resolver e tomámos decisões difíceis, mas felizmente a composição da equipa é quase a mesma e estamos motivados para nos concentrarmos nesta temporada." E não temos a data oficial da estreia da segunda temporada de Vinland Saga. Sabemos então que o diretor conseguiu atrair todos, quase todos os animadores que trabalharam com ele. Este animador, que quando fez a primeira temporada de Vinland Saga, pertencia a um outro estúdio de animação. Ele pertencia ao estúdio de animação Madbox, que basicamente é um estúdio que faz animação secundária para o WIT Studio, o pessoal das primeiras três temporadas de Attack on Titan, por exemplo, Great Pretender, por aí fora, Cabaneri of the Iron Fortress. E entretanto, ele passou a ser um funcionário a tempo inteiro do estúdio MAPPA. E fica aqui a dúvida, e acho que é a grande dúvida de toda a gente: quem é que vai animar esta segunda temporada de Vinland Saga? Ok, sabemos que o staff será praticamente o mesmo da primeira temporada, mas este diretor, que pensa agora ao estúdio MAPPA, pode muito perfeitamente levar o projeto para o MAPPA. Não temos a certeza, aqui muito mistério, ele também não dá a entender que o estúdio, qual é o estúdio de animação que está aqui à frente do projeto. Como nós sabemos, o WIT Studio começou um bocadinho a abandonar estes projetos. Como é o WIT Studio começa a abordar os projetos originais, de onde faz parte do comitê de produção, logo muito mais rentável do que este tipo de projetos que tem por trás um comitê de produção e, na realidade, o estúdio MAPPA ou outro estúdio que for contratado para animar a Vinland Saga recebe o mesmo, quer a série faça muito sucesso, quer faça pouco sucesso, é sempre o mesmo. Enquanto um estúdio de animação que faz parte de um comitê de produção, se a coisa fizer sucesso, eles recebem mais. Por isso fica aqui a dúvida se o WIT Studio vai regressar a Vinland Saga ou se passa a pasta para outro estúdio de animação. E se passar, a mim palpita-me que muito provavelmente será o estúdio MAPPA a pegar em Vinland Saga. Vamos ver se vai acontecer. Vocês deixem embaixo nos comentários o que é que acham. Se acham que Vinland Saga, segunda temporada, vai continuar no WIT Studio ou vai mudar para outro estúdio de animação. E qual estúdio de animação que vocês acham que vai pegar aqui em Vinland Saga? Depois, o que é que nós temos? Temos um trailer do próximo filme anime do diretor de Devilman Crybaby. Este filme anime, que eles dizem que é um filme anime musical, chama-se Yu-No-Ho, baseado numa novel. Vou-vos só ler aqui a descrição do projeto. Yu-No-Ho era uma figura da vida real, um performer e dramaturgo de Saragaku no, que foi extremamente popular no século XIV. No entanto, ele é praticamente desconhecido para as pessoas hoje em dia, porque muitos poucos documentos sobre a sua vida sobreviveram. Agora, cerca de 600 anos depois, este projeto de Yu-No-Ho retrata os contos entre o lendário Yu-No-Ho, que desapareceu da história, e um certo jogador, Biwa, e está cheio de sequências de música e dança. Ok, se calhar vemos aqui o diretor Devilman Crybaby a dar uma de Bollywood, será que é? Qualquer coisa assim do género. Animação muito característica. Curiosamente, este diretor, Devilman Crybaby, abandonou o estúdio Devilman Crybaby, o Science Arrow, e nota-se muito bem aqui no trailer quem é o staff que está por trás disto. O design de personagens não engana e temos muita gente de Devilman Crybaby a trabalhar aqui neste Yu-No-Ho. Filme anime musical não é propriamente o meu género de anime favorito. Vocês ficaram interessados, vi um anime assim, nem por isso. Devilman Crybaby, curiosamente para mim, foi aquele anime que eu de início não vi. Não despertou muito interesse, até o próprio design não simpatizei muito com ele. Mas depois dei uma oportunidade e adorei, gostei muito de Devilman Crybaby. Por isso, se vocês tiverem a oportunidade, deem também um tempinho e vejam Devilman Crybaby. Depois temos aqui, isto tanto pode resultar muito bem como pode resultar muito, muito, muito mal. Pelos vistos, a Variety surgiu aqui com um artigo de fontes seguras a dizer que a Netflix está a preparar uma série live action de Pokémon. Isto tanto pode resultar muito, muito bem como
ser um flop total. Netflix já vimos com Death Note, live action, a treta que eles conseguem produzir. Eu acho que vai depender muito, neste caso, do budget, do orçamento que a Netflix entregar para fazer uma série live action de Pokémon. Detetive Pikachu era aquele filme anime live action que eu até nem dava muito, mas acabei por ver e gostei. Acho que resultou. Foi um filme agradável, daqueles filmes de domingo que a gente vê para descontrair e tudo mais. Gostei muito de Detetive Pikachu. Acho que surpreendeu a maior parte das pessoas. Agora, uma série live action de Pokémon. Depende muito do alvo. Se eles querem isto para o pessoal mais novo, se querem para jovens, adolescentes. Depende muito do público-alvo para o qual eles vão fazer a série live action. E, acima de tudo, vai depender muito do dinheiro que a Netflix investir numa série live action de Pokémon. Já vimos com os animes, a Netflix tanto acerta como falha. Depende muito do budget. Geralmente, para os animes serem mais baratos a produzir, a Netflix aposta sempre no budget em fazer animes com algum CG, algum muito CG ali pelo meio, para tornar a produção mais barata. Uma série live action de Pokémon, para resultar, tem que ter bons efeitos especiais, tem que ter bom CG. E isto, lá está, depende muito do que é que a Netflix quer fazer com Pokémon. Mas se a coisa não resultar muito bem, eles vão passar vergonha, como passaram com Death Note. Mas lá está, Death Note falhou, foi um flop. Quer dizer, em termos de crítica, porque pelos vistos a Netflix está a estudar a possibilidade de fazer um segundo filme live action de Death Note. Que eu acho que o que aconteceu foi que tanta gente criticou Death Note e aquilo é tão mau, que muita gente foi à Netflix ver o que é que era e acabou por dar muitas visualizações ao Death Note live action da Netflix, apesar daquilo ser mau, só por curiosidade. É aquela filosofia de acontece um acidente numa estrada e toda a gente para ver. Acho que Death Note é mais ou menos um acidente e toda a gente parou para ir ver o acidente. Depois, temos aqui a depressão do criador de Black Lagoon, que está a afetar os lançamentos da obra. Basicamente, nos últimos 10 anos, tivemos dois volumes publicados. Black Lagoon, que eu adoro, é daqueles animes mais antigos que resulta plenamente. Eu acho que existe a falta de animes como Black Lagoon. Gostava muito de ver um regresso do Black Lagoon em pleno, mas o Rie Hirói vem então no seu Twitter, disse que há algum falho, perguntou, e ele acabou por responder: é que a minha depressão não foi embora, então não posso trabalhar tanto quanto gostaria. E dá a sensação que ele, entretanto, disse mais do que nem na realidade queria. Esta questão da depressão dele estava assim um tanto ou quanto escondida, tornou-se agora um bocado público, mas ele depois acabou por apagar o tweet que ele fez. Ou seja, não é, ele não nota-se que não está muito confortável em falar sobre estes seus problemas que o estão a limitar em Black Lagoon. Nós, como faz, ok, saúde em primeiro lugar, mas que realmente eu gostava de ver Black Lagoon a regressar, definitivamente gostavam. E é daqueles animes antigos, pessoal, que se vocês tiverem a oportunidade e nunca viram, opa, vejam, eu acho que vocês vão gostar. Continuando, um dos posts que mais tração teve nas nossas redes sociais, muita gente a comentar, presidente da Kadokawa fala sobre a censura futura na indústria anime e mangá. E isto dava quase um vídeo só sobre falar sobre isto. Há uns tempos atrás, eu acabei por não fazer um post porque vi claramente que aquilo eram tretas. Era um diretor ou um produtor, um animador, basicamente no Twitter a dizer que, ok, nós no Japão fazemos anime, mas não ligamos à opinião do pessoal no Ocidente. E eu não, nem sequer fiz um artigo, vi alguns sites a fazer um artigo sobre isso. E isso é mentira, é uma treta completa. Claro, claro que quem produz um anime agora pensa sempre o que é que o pessoal no Ocidente vai reagir. Vimos N censura, vimos, por exemplo, Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer, ser censurado na Coreia do Sul, ser censurado na China, mas ser censurado para poder passar lá. Claramente o anime deixou de ser um produto muito focado no mercado japonês. É um produto universal, é um produto consumido em todos os países. Claramente, as produtoras de anime, os comitês de produção, pensam na exportação daquela obra. Por isso, eu nem sequer escrevi um artigo sobre isso, porque o que aquele animador estava a dizer era que toda a gente queria ouvir, mas era mentira. Não é isso que acontece hoje em dia. O anime é um produto global, é pensado globalmente. Há animes que fazem muito sucesso e que vão buscar grande parte do seu capital à China, por exemplo. Por isso, nunca vamos ver um anime a criticar amplamente a China
A não ser que não queira fazer sucesso e ganhar dinheiro. Na mesma situação, a Coreia do Sul. Estou muito curioso para ver como é que vai ser a segunda temporada de Demon Slayer. Vão abordar ali a situação das mulheres de conforto, o Distrito Vermelho. Muito curioso para saber se eles vão censurar aquilo ou não, porque senão o pessoal da Coreia do Sul vai cair em cima outra vez de Demon Slayer. Por isso, claramente, esse animador, ou quem surgiu com essa notícia, quis dizer o que os fãs de anime querem, e nós queremos que o anime tenha a sua individualidade, que se mantenha a sua própria identidade, mas claramente está-se a tornar um produto global. E definitivamente o pessoal que produz animes está a pensar na exportação desse anime. E claro está, não vão fazer um anime que vai ser difícil de ser vendido no exterior devido aos seus conteúdos. E o presidente da Kadokawa vem aqui falar isso um bocadinho nesse segmento deste raciocínio, que é basicamente ele a dizer que eles, como produtores de mangá, Kadokawa está em todo lado, live action, mangá, anime, por aí fora, eles metem o pé em quase tudo. Basicamente, deixem-me só ler aqui o que é que ele diz. Atualmente existem muitos mangás que possuem imagens muito extremas ou que não tocam em temas delicados, e isso, infelizmente, é um obstáculo para conseguir passar os critérios do Google e da Apple. Temos que criar um novo padrão para que o possa ser mostrado ao público e o que não pertence mais a esta era da internet. Eu fico muito triste com esta declaração dele. A empresa para a qual trabalho, Kadokawa, está cheia de pessoas que estão do lado da liberdade, mas já acho que devemos dar um passo atrás. Ou seja, vemos aqui a Kadokawa abraçar a política do politicamente correto. E vocês sabem a minha opinião, já nas lives já falei muitas vezes com vocês, eu sou absolutamente contra qualquer tipo de censura. Eu acho que as obras devem ser mostradas tal como o criador as visionou, não para serem modificadas para agradar ao máximo número de pessoas. Eu sou um hater do politicamente correto. Acho que existem animes para todos os gostos, todos os géneros, mas claramente, e nós aqui no Otaku PT, por exemplo, temos muitas vezes este problema com o Google, que nos avisa, que nos envia avisos a dizer: ok, desativamos a monetização deste artigo, deste post, porque vocês têm uma imagem que é para maiores 18. E vocês vão ver, é uma capa de um mangá normal. Para nós, perfeitamente normal, mas quem está por trás do Google, um americano qualquer, olha, faz a review da página e diz: não, isto é muito exagerado, vamos tirar a publicidade a estes tipos, porque isto é para maiores 18. Nós aqui no Ataque PT já tivemos um ano sem publicidade, sem ganhar um euro à custa desta situação do Google achar que, ok, vocês estão a ultrapassar os limites, estas imagens são para maiores 18, vamos tirar a publicidade. E claramente esta situação da Kadokawa, dos mangás, existem certos temas que são abordados, mangás com muito gore, mangás ecchi, isto pode chegar aos extremos de mangá Boys Love, Yuri, tudo o que for assim um bocadito, temas um bocadito mais suscetíveis de criar polémica da Kadokawa se afastar. Isto é importante porque a Kadokawa é das maiores produtoras, por isso se eles vão pelo caminho do politicamente correto, eu fico extremamente desiludido com eles. Compreendo, economicamente para eles é o caminho, é o capitalismo, é o caminho que faz sentido, mas não é isso que eu quero. E o que eu temo é que, ok, a indústria anime, a indústria mangá, acabe por perder o que a torna especial, esta sua própria identidade, e o que vai acontecer ao mangá, ao anime, se forem por este caminho que este senhor está aqui a dizer, vão se tornar a indústria de cómics americana. Muito woke, ok, muito politicamente correta, representatividade em todo lado, e a falhar redondamente, porque não sabem implementar isso da maneira mais correta. Enquanto que o mangá tem produtos que basicamente agradam, tem um mangá, um género para todos os tipos de gosto. E fico aqui um bocado desiludido com esta situação da Kadokawa, e o meu hate pelo politicamente correto sobe ainda mais. E para terminar, temos aqui uma leak que basicamente confirma que está em produção uma adaptação para série anime, com certeza que é uma série anime, do mangá Eren San wa Akarenai. Não temos ainda a confirmação oficial, mas já temos uma conta do Twitter que está privada. Já temos um domínio que está registado. No próximo dia 1, este mangá vai ter um grande anúncio. E vai ser isto, um anúncio com a certeza de uma adaptação para série anime. Vou-vos só ler aqui a sinopse, que é uma sinopse de uma obra que eu acho que já li isto em algum lado.
O mangá desenrola-se à volta de Raido, um estudante do ensino médio, e da sua colega de classe, Aran Reina, que tem pouco bom senso quando se trata de se relacionar com as outras pessoas. A história mostra as tentativas cómicas e entusiásticas de Raido em expressar melhor os seus sentimentos. Ou seja, será aquela série anime comédia, romance, onde temos um casal sempre ali em picardias um com o outro? Não é propriamente a sinopse mais original do mundo. Como sempre, amigos otakus, em baixo, comentem sobre o que é que acharam destas notícias. Quero saber a vossa opinião e não se esqueçam de ajudar. Dar aquele like épico neste vídeo e, se ainda não fizer, subscrever este nosso canal do YouTube, onde nós falamos com vocês sobre anime, mangá e videojogos. Forte abraço, até à próxima!